Júpiter, sou eu! Ai, você acordou, nossa! Acordei? O que aconteceu? A nave deles caiu. Caiu onde? Eu não sei onde a gente tá, mas isso aqui não é a Terra. Você viu mais alguém? Só achei você até agora. Ai, House. A nave deles caiu, se despedaçou, voou pedaço pra tudo quanto é lado. Você viu o Fandango? O Pichula? Eu não sei. Você não conhece eles. E algum alien? Só alguns mortos. Mas aí eu peguei uma máscara deles. Achei que ia ficar mais segura. É difícil respirar ali dentro. É. Mas o que é isso? Eu não sei. Eu acho... Sei lá, acho que é outro planeta. A gente precisa ir embora. A gente precisa dar um jeito de sair daqui. A gente vai, mas amanhã, calma. Já tá caindo a noite, não é nada seguro ficar andando assim por aí. Acabei de conferir lá do outro lado e não tem ninguém por lá, não. Eu não sei se isso é bom ou se isso é ruim. Ah, acho que depende do ponto de vista, né? Não era pra nada disso ter acontecido. Você quer dizer... Tipo um dia. Você na sua casa, com a sua família, com seus amigos, com seu irmão. De repente ele desaparece. Do nada, sem explicação. É complicado mesmo. Ele se matou, né? Eu recebi uma carta de suicídio dele. Mas não podia ser verdade, não acreditei. Então comecei a procurar em todos os lugares. Você deve ter visto... É, os cartazes na estação. Aí um dia ele aparece do nada. Ele entra na toca com os meninos. E não lembra de nada. Quando eu comecei a conhecer mais sobre esses monstros, esses aliens, eu até que fiquei feliz. Eu ainda não entendi. É tipo quando acontece uma coisa muito fodida na sua vida. E parece coisa de filme. E você quer achar uma explicação, mas você torce muito pra que essa explicação não seja sua culpa ou culpa de ninguém. Seja de algo maior, seja de um monstro. Meu pai falava sobre monstros debaixo da cama. Eles sempre dizem isso e a gente acha que é pra escovar o dente e ir pra cama mais cedo. É foda descobrir que os monstros existem de verdade. Mas por esse lado eu fico feliz. Por que feliz? Porque significa que meu irmão não me abandonou. Significa que os monstros pegaram ele. E agora eu vou pegar os monstros. Tá, mas como? Não sei. Eu preciso dizer, foi fodido quando você invadiu aquela nave espacial cheia de aliens com uma espada. Da hora, né? Onde você aprendeu aquilo? Meu irmão me deu a espada. Eu só gostava de ver os filmes. Mas eu vou dizer que foi bem mais fácil do que eu imaginei. Esses aliens são burros. Além do mais, eles são feitos de gás. Foda. House, por que você veio? Aqui? Antes, na Terra, quando eu coloquei os cartazes dos anti-aliens. Ah, não sei, acho que eu sempre gostei dessas coisas. Abdução? Nave espacial? Tá bom, não exatamente isso, mas sei lá, pra mim sempre pareceu um videogame, eu adorei. Foda que eu arrastei você, o Galileu, a Ariel.
Agora a gente não sabe onde eles estão. A gente não sabe nem onde a gente tá. Eu não me arrependo, na verdade. Pode até ser. Mas eu juro. Eu vou tirar a gente daqui. E aí, quem sabe a gente não forma uma gangue. Eu não sei, mas tinha uns parecidos com esse na outra noite. Noite? Em casa, na Terra, da primeira vez que eles apareceram. Então a gente tá na Terra. Eu acho que não. Esse tipo... walkie-talkies. Walkie-talkies? É, a gente precisa de um par de walkie-talkies pra se comunicar com alguém. Alguém com walkie-talkie em algum lugar e outra pessoa em outro lugar. Às vezes é assim que eles se comunicam. Comunicadores. Você não disse que foi perto de um desses que eles apareceram? Teletransportadores. Se a gente souber como fazer isso funcionar... A gente volta pra casa. Será que tem alguém aqui com a gente? House, volta pro obelisco. Mas... House, só uma de nós vai sair daqui e vai voltar pra Terra. Vai, agora! Cadê os meus amigos?